Fala pessoal, aqui é o Gabriel da Nova Futura Investimentos. Eu vim lembrar vocês que estamos aqui para ajudá-los a investir e ter a melhor performance nos seus trades. A Nova Futura é parceira do Shake Trades nessa jornada. Aqui você vai encontrar um ótimo atendimento, estabilidade em suas plataformas e os melhores investimentos. Sabe por quê? Aqui é Shake Trades e Nova Futura. Aqui você passa mal. Fala pessoal, sou o Shake. Vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice no dólar. Inscreva-se no canal. Entra aí no, no, na descrição do vídeo, pega a playlist aí de vídeos selecionados para quem ainda não está chegando agora, e não conhece. Tem corretores, tem corretores de fora, tudo para você baixar a plataforma e tá estar estudando, aí assimilando aí, mercado de fora, o Brasil, tudo de forma gratuita, as plataformas de fora aí, ó, dá, dá, tem muita plataforma de simulação no Brasil aí também tem as corretoras aí, a Nel Futura, para você abrir a conta aí de graça, tá, pessoal? Não gasta nada, a galera que tá começando zero, é uma forma de você já começar a estudar e começar a fazer grana também. Lembrando, que tem que estudar primeiro, né? muita gente entra aí de qualquer jeito e acaba se frustrando aí no mercado. Se você se dá um pouquinho, você não se frustra tanto, tá, pessoal? É então, uma galera que já tá tirando bastante grana em nosso grupo galera boa tá galera focada nosso grupo é bem focado um grupo de trader lucrativo do Brasil com certeza tá? e a gente tem aqui ó uma rotina do trader com um ano de gravações de consistência diária todo dia fechando positivo tá? todos os dias todos os dias durante um ano tá então gravei isso aí para vocês no meio desses vídeos tem muito vídeo de operação tem vídeo de dicas tem sugestões tem falando de contratos tire um, um tempo e assista esses vídeos pegue esses feeling do negócio que vai ajudar bastante vocês pelo menos tem ajudado bastante gente que está chegando no mercado tá tem o, o, a, na descrição dos vídeos aí, esses, esse, na descrição aí tem os vídeos essa playlist tem que estar tá escrita no canal e para estar tá assistindo os vídeos tá bom vamos dar uma olhada aqui no como foi o mercado hoje, tá? Mercadinho quem pegou no início aqui deixou rolar um trade legal, fez o um pullback e novamente deu outro trade legal, tá? Quem segurou nos pontos, é, esperou os pontos para fazer operações. Quem foi fazendo é, trade de qualquer forma aqui, aqui ó, ele não confirmou uma compra. A gente poderia fazer uma compra aqui, mas ele não confirmou. Né? Às vezes a gente vê esse martelinho aqui e aí as pessoas, não, vai dar vai dar compra. Mas tem que esperar a confirmação, ele não confirmou, rompeu a linha de tendência, continuou a tendência de baixo. Aí a gente teve vendas aqui no ponto de stop, tem vendas. Tá? Para quem fez aqui já bateu umas metas legais. Já tinha batido metas aqui, já fez outra metinha aqui. E quem segurou aqui, é, conseguiu segurar a operação, veio até nosso alvo, Eu Tinha marcado um alvo que tá de forma bonitinha aqui e quem segurou até na hora do almoço aqui conseguiu conseguiu bater esse alvo. Quando ele bateu o alvo ele fez o pullback, tá? E a gente estava no horário do almoço, é, mas tava tava já tinha marcado que os pontos pessoal ponto de consolidação. Para quem estudou ontem os vídeos, mostrei aqui essa abertura que ele podia abrir rompendo aqui e retornar, né? Retornar para dentro aqui foi exatamente o que ele fez hoje. Quem assistiu o vídeo ontem, assista, aí tá? você vai entender o que a gente estava tentando explicar aí para vocês. Tá? é interessante você assistir e assistir para gravar isso aí na, na cabeça aí. e aí você consegue começar a criar um, uma noção de, de desse movimento, junto com os conceitos, junto com os vídeos aí de que a gente tem aí bastante vídeo aí que vai te ajudar, a te direcionar aí numa leitura melhor do... Da movimentação do mercado. Lembrando que aqui é só um estudo de probabilidade, não tem, não tem obrigação nenhuma com, com acertar o lado, mesmo porque eu não quero acertar o lado. Eu quero é ser lucrativo com, com os pontos que ele mostra para mim durante o dia. Eu sou day trader, eu sou day trader, tenho orgulho de ser day trader, gosto do day trade tá? e faço bem feito. Então, assim. Quando você entende, sabe o que você está fazendo e, e sabe que você vai fazer aquilo durante o dia, então você se predispõe a fazer isso aí, sem misturar day trade com swing trade com outra coisa, querer pegar mercado direcional. Quer pegar mercado direcional? Espera o ponto certo e faça um trade. Tá? Aí você vai fazer o swing trade e tudo mais. Não em qualquer lugar achar trade. Em qualquer lugar achar trade, infelizmente você vai ter esse resultado que vocês, a maioria tem, que é só perder. E fazer trade de qualquer jeito. Esse é o problema aí da, da grande parte aí, que não consegue entender o básico aí do negócio. Tá? Aqui é o seguinte, pessoal. Eu marquei aqui uma resistência, um suporte para amanhã. E ele está rompendo. O que pode acontecer? É, na movimentação macro, ele pode fazer o seguinte: aqui, é, voltar a testar aqui. Voltar a testar aqui. Tá? E vir buscar alta. Ele pode fazer isso aqui se ele não romper esse fundo. Se ele não rompe esse fundo aqui, ele segura aqui e volta buscar mais uma vez esse ponto. Volta às vezes nesse meio aqui ou nesse ponto aqui e rompe a alta e vai embora. Tá? Ou a situação, como ele está num ponto de. de ele pode fazer um pullback. É provável que ele faça o um movimento da seguinte situação: que ele volta aqui, tá? lateralize um pouco aqui e cai aqui nesse ponto aqui, tá? Mais ou menos essa situação que que a gente espera para ele. Ah, e se ele vir direto? Se ele não romper tendência, tá? Se ele não romper tendência, ou se ele já abrir aqui caindo aqui, a gente vem com ele direto aqui. Nesse ponto ele pode segurar aqui, voltar e cair, né? E ficar trabalhando assim dessa forma, nessas ondas, tá? A gente vai atent tentar para todos os pontos aí e e buscar nosso nosso dinheiro nesses pontos na melhor forma de operar aqui nesses pontos tá basicamente isso aí lembrando que ele pode ser ele passar desse ponto que ele pode cair um pouco mais né tem um, um ponto mais aqui abaixo aqui, que ele pode cair um pouco mais se ele voltar esse ponto aqui lateraliza aqui trabalhando essa região tá então a gente vai ficar atento a isso aí vamos dar uma olhada no dólar para ver como que foi como que a gente vai fazer aqui no dólar no dólar, aqui pessoal, eu fiz uma operação aí peculiar aí para vocês de busca de tendência com stops e seguindo o preço. O clássico price action eu fiz nessa, nessa operação do início do dia, onde eu fiz vendas, fiz é, takes parciais e stop, vendia de novo para buscar alvos maiores, voltava, me stopava, comprava parcial voltava me estopava vendia tentava buscar tempo é, pontos maiores me estopava aí acabei comprando e buscando um o alvo estava próximo do meio-dia a continha ela vai até até meio-dia a gente opera ela depois é, é outras estratégias então meio-dia zero faz o rotina do trade encerra encerra a posição dá para ver quanto que dá para fazer assim até mais ou menos esse horário então até aqui a gente conseguiu fazer, se eu não me engano, 4.700, 4.800 tá Está ali no rotina no vídeo anterior. Assistam lá, tem todas as operações aí no, no vídeo. Então assista aí que vocês vão entender. É, o que, que eu fiz aqui. Lembrando que eu não estava procurando lado e nem eu fiquei igual um igual um cordeirinho aqui numa operação só. Tá, eu não fiquei aqui. Segurando uma operação é, levando drawdown e né, igual um cordeirinho, né? Qual tradezinho de comado que vocês querem achar o lado, não sabe nem para que lado o preço vai, porque aqui não tem lado, tá? Não sabe nem para onde que o preço vai e tão querendo achar lado. E de repente, toma os stop monstro Porque não sabe nem o que estão fazendo. Tá, então aqui é o seguinte: eu peguei do é, sempre do, do eixo, eu comprava e vendia. Fui fazendo minha grana só daqui só algumas operações aqui até aqui quatro mil reais isso não passei de 10 contratos tá? tá aí no vídeo aí para quem quiser conferir tá para mostrar que dá para fazer com poucos contratos ah é 10 é bastante tudo bem pouco bastante é, é o que deu tá então assim quem segurou eu tava até comentando pessoal quem segurou aqui um trade só um contratinho aqui o pessoal fala fala que às vezes não dá dinheiro ó chegou das 102 pontos finalizando aqui o dia com 90 pontos com um contrato de 910 reais com um contrato tá isso do, isso eu tô falando do ponto do rompimento onde a gente tava mostrando aí os pontos tá de se você quiser pegar menos dá 80 pontos se quiser tirar o, o ponto exatamente de rompimento lá na, na confirmação dá 80 pontos ah com 500 reais dá para fazer lógico que dá para fazer porque porque se você entrasse é, com a mãozinha certa aqui ó você arriscar se você arriscaria todo o seu dinheiro aqui estaria no ponto de stop lá embaixo lá. Ah, mas 500 reais não, tem, não dá. Lógico que dá para fazer. Lógico que deu. Aqui, ó você arriscaria 470, 480 reais para pegar toda a grana. O problema é que você anda um pouquinho e você já está saindo da operação. É isso que tem que ir desenvolvendo, tá? Desenvolvendo, entendendo, aceitando às vezes perder a conta pequena para ganhar bastante dinheiro. Por isso que as pessoas não entendem o que estão fazendo. Por isso que perdem dinheiro. Vamos dar uma olhada aqui o que, que a gente tem para amanhã. Aqui amanhã é o seguinte, pessoal. Passou desse ponto aqui, passou desse ponto que a gente tem uma entrada, já tem um alvo aqui, tá? Já tem um alvo aqui, o preço pode trabalhar aqui, tá? Trabalhar aqui nessa região aqui e voltar lá, ficar trabalhando aqui nessa região aqui, ó. Exatamente desse, desse jeito aqui, pode fazer alguma coisa nesse sentido, tá? Se ele fizer diferente aqui, ele pode testar esse fundo aqui, testar esse fundo dar uma queda aqui, pode acontecer. Testar esse fundo aqui, dar uma queda aqui, trabalhar aqui nessa região aqui, pode acontecer de fazer isso aí, voltar aqui nessa região. É mais ou menos isso que, eu, que a gente tem. Se ele chegar a romper esse ponto, a gente vai buscar aqui ou além, tá? Se ele ultrapassar esse ponto aqui, se ele ultrapassar esse ponto aqui, a gente pode vir buscar esse ponto, ele fazer um pullback e descer além, tá? Senão ele vem aqui, rompe aqui e volta de novo para alto aqui. Tá, volta de, de novo buscar esse, esse topo aqui tá algo nesse sentido vamos com ele e é isso aí que a gente tem para amanhã isso aqui eu deixei uns pontos pessoal para vocês que já fizeram treinamento isso aqui é praticamente para vocês que quiserem treinamento a gente vai conferir isso aqui uns pontos amanhã aqui para é muita linha mas é para quem fazer fez treinamento vai fazer todo sentido amanhã tá bom eu vou revisar umas coisas com vocês aí fez fizeram presencial fizeram online usando aqui que faz que fique entender Tá? Quando você for, você deixa um dia antes, outro dia só. Isso aqui já tá de uma semana para trás aí. Você vai ver como que, que é, é, é fácil aplicar e executar a estratégia quando você tem tudo definido e aceita os pontos. Tá bom? Pessoal, sucesso para vocês. inscreva no canal, deixa o like. Não esqueça de deixar o like, não? Pra gente continuar fazendo esses vídeos aí. E tamo junto. E até a próxima, pessoal. estamos crescendo bastante o canal aí. Obrigado a todo mundo aí. E vamos para cima. Até a próxima e... Siga aí a rotina do trader. Espero que vocês gostem. E dê sugestões. É, no membro, seja membro, tem estratégia. Quem que não entrou na EAD ainda tem uma estratégia. Galera, no, na estratégia do seja membro, pagou presencial, pagou treinamento. Então, só com uma estratégia é do mini dólar lá. Então, vai lá, pega, treina, é, usa ela um pouco, aprende a operar, aprende a executar alguma coisa pelo menos. Tá, e depois você vai começar a fazer seu dinheirinho, entender as coisinhas certinho de forma simples e, e aí ah, não seja membros também tem a dia 18 agora vai ter um, um vou fazer uma sorteio dos prêmios tal uma conta de 5 mil uma conta de mil uma camiseta um, um mês de para uma pessoa e, e um overboard. Né? então overboard que eu para galera do membros aí também tá bom sugestões de vocês eu vou acatando a gente de acordo com a quantidade de membros tudo a gente vai fazendo vai tentando fazer da melhor forma possível tamo junto abraço e até a próxima